Lambada, Lambada, Expresso São Luís, Maceió Fortaleza, Expresso São Luís, Expresso São Luís, a rota. Encerra por aqui o vídeo, né? Foi uma viagem relativamente curta de Recife para Maceió. Saí o quê? Meio-dia, são 16h30. Então, se você curtiu, gostou, deixa seu like, comenta, compartilha, se inscreve para acompanhar conteúdos novos. E claro, deixa aqui nos comentários sugestão de viagem, tá? Que a gente vê a possibilidade de fazer. Então, até a próxima. Fui.